Fala pessoal, bom dia, bom dia, bom dia para vocês. Sejam bem-vindos à nossa aula de álgebra. E aí, depois de um longo tempo, longe, vamos corrigir a provinha que vocês fizeram, né? Tá? Eu vou ficar olhando aqui no celular para pegar as questões, tá bom? Como foi a prova? Foi fácil? Foi difícil? Primeira questão, vamos lá. Diz assim: qual é a representação algébrica da frase a soma do dobro com seu quadrado? Ou seja, a soma do dobro de um número com o quadrado desse mesmo número. Então, o dobro de um número, 2x, a soma com o quadrado desse mesmo número, x ao quadrado. Então, vocês deveriam ter marcado essa opção aí. Beleza? Primeira questãozinha, rapidez. Segunda diz assim, observe a imagem. Aí você tem uma mala, né? Vou desenhar aqui só o formato dela, que é um paralelepípedo. Vou botar bem aqui, né? Beleza? E aí, as dimensões dessa mala são A, esse pedacinho vale A altura vale B, que é a profundidade, o A, a altura B, e a largura vale C. Pergunta-se, qual é a expressão algébrica que representa o volume da mala? Gente, esta figura é um sólido geométrico que tem o nome de paralelepípedo. E o volume desse paralelepípedo, a gente sabe que é o produto de suas medidas. Base vezes altura vezes profundidade. Né? Ou largura aqui, tanto faz. Então, o volume fica A vezes B vezes C. Show de bola. Muito fácil. Né? Aqui é a primeira questão. Vamos para a terceira. Terceira questãozinha. Também tem uma figura. Vou desenhar a figura aqui rapidez. É um retângulo. Mais ou menos assim. E aqui tem os valores. Aqui vale x, aqui é y, aqui é x e aqui é y. Beleza? Ela está perguntando qual é a expressão algébrica que representa o perímetro da figura. Gente, a figura já completou, né? Aqui também é x e é y. A questão mesmo já completou, mas nem precisava. Bastava essas medidas aqui, né? Para a gente poder concluir que esses lados também valem x mais y. Beleza? É x e y mesmo? Então é um quadrado, não é nem um retângulo, né? É um quadrado, desenho errado aí. Mais x e y, x mais y, x mais y, x mais y. X y não, tá? X mais y. Então o perímetro dessa figura, que a gente representa com 2p, é x mais x mais x mais x, 4x, mais
y mais y mais y mais y. 4y. Beleza? Perímetro a gente representa com 2p. Por que, tio, 2p? Porque o p é o semiperímetro. Show? Alguma pergunta? Quarta questão. Observe as sentenças. Então, vamos colocar aqui as sentenças. São 5 sentenças. 1, 2, 3, 4 e 5. 2x mais 5 menor que 3. 7 menos 3 é igual a 2 mais 2. 8 é igual a 6x menos 4. X menos 1 maior que 0. E 3x mais 9 igual a 12. Pergunta: quantas dessas sentenças representam uma equação? Gente, para representar uma equação, tem que ter a igualdade e tem que ter a incógnita, certo? Então, sabendo disso aí, basicamente é isso: igualdade e incógnita. Eu vou analisando item por item. O primeiro item eu tenho a incógnita, mas eu não tenho uma igualdade. Isso aqui é menor que. Então, você não marca esse item, tá errado. Beleza? Segundo item, 7 menos 3 igual a 2 mais 2. Beleza, isso é verdade, mas cadê a incógnita? Não tem. Então, você não marca o segundo item, não é verdadeiro. Terceiro item, igualdade, incógnita. Então, tá show. 8 é igual a 6x menos 4. Isto é uma equação. Quarto item, x menos 1 maior que 0. Isso aqui é uma desigualdade. Então, não é uma equação. Quinto e último item, 3x mais 9 igual a 12. Incógnita, igualdade. Então, show. Pode marcar aí que são duas equações nessa questão. Beleza? Quinta questão. Sabendo que o conjunto universo é igual a todos os racionais, qual é o conjunto solução da equação 5x sobre 2 mais 7 igual a 22. Beleza? Então, gente, eu tenho uma equação do primeiro grau com uma incógnita e denominador diferente de 1. Logo, ou eu calculo o MMC, ou eu multiplico toda a equação por 2. E é isso que eu vou fazer. Vou multiplicar os dois membros por 2. O que é que vai acontecer? 2 vezes 5x sobre 2, vou fazer devagarinho, ó. 2 vezes 5x sobre 2, mais 2 vezes 7, 14, é igual a 2 vezes 22, que dá 44. E o que acontece com essa fração aqui? Apoco 2 com 2. Vamos embora. Logo, 5x é igual a 44 menos 14. Então, 5x é igual a 30. Logo, x é igual a 6. Está aí, ó. Beleza, gente? Show? Vamos para a questão de número 6. Tira um printzinho da tela aí para eu poder apagar o quadro todo.
Vamos embora. Questão 6, né? Que qual número é raiz da equação? Então vamos colocar aqui a equação. 2y menos 3 vezes y menos 1 igual a 8 menos 2 vezes y menos 2. Beleza? Que ao menos também. Ora, equação com parênteses. Então, a gente já sabe que vai ter que usar aqui a distributiva, né? O nosso chuveirinho aqui, ó. Vai fazer com menos 3 e vai fazer também com menos 2. Muito cuidado com os sinais, tá? Então, 2y, você só repete. Menos 3 vezes y, menos 3y. Menos 3 vezes menos 1, mais 3. Beleza? Igual a 8. Cuidado, gente, pelo amor de Deus, não vão fazer primeiro 8 menos 2, não, tá certo? Senão você vai errar, tá bom? Entre uma subtração e uma multiplicação, eu faço primeiro a multiplicação. Portanto, fazendo chuveirinho aqui, menos 2 vezes y, menos 2y, menos 2 vezes menos 2, dá mais 4. Show? Passa tudo que tiver y para o primeiro membro e o que não tiver, joga no segundo membro. Vai ficar assim, 2y menos 3y mais 2y igual a 8 mais 4 menos 3. Show? 2 mais 2 é 4, 4 menos 3 é 1. Então fica y igual 8 mais 4, 12, menos 3, 9. Tá aí, ó. O valor de y é 9. Show, gente. Alguma pergunta? Tá tranquilo? Pois não. Tá ruim? Vou falar um pouquinho mais alto, tá, gente? Então, preste atenção. Qualquer coisa vocês falem aí. Questão de número 7. Questão de número 7. Diz assim. Marta e Lúcia têm juntas 108 quilogramas. Marta tem 12 quilos a mais que Lúcia. Então, gente, Marta e Lúcia. As duas juntas têm 108 quilogramas. Márcia tem 12 quilos a mais que Lúcia. Lúcia, não sei quantos quilos ela tem, então eu vou dizer que tem X. Marta tem 12 quilos a mais, portanto, x mais 12. Ele quer saber qual é a massa de Lúcia. Ora, a soma das duas dá 108. Então, a gente pode fazer x mais 12
mais x é igual a 108. Ora, se ele quer saber a massa de Lúcia, então ele quer saber quanto vale x, não é? Então, 2x é igual a 108 menos 12. Portanto, 2x é igual a 108 menos 12 dá 96, é isso? 96. Então, x é 96 dividido por 2, que dá 48. É essa a resposta que você vai marcar aí, ou que você marcou, na verdade, né? Beleza? Então, a resposta, 48 quilogramas. Não vou colocar aqui a resposta, porque vocês fizeram uma questãozinha de marcar. Show? Vamos para a questãozinha de número 8. Quais são os dois números pares consecutivos cuja soma é 150? Meu amigo, não sei qual é o número par, então eu vou dizer que ele vale x. Posso dizer que ele vale x ou tenho que dizer que ele vale 2x? Tanto faz, tá? Tanto faz. A gente viu na aula, na última aula, que tanto faz eu representar 2x como x nessas situações problema, tá certo? Então, quais são os dois números pares consecutivos cuja soma é 150? X mais 2 é igual a 150. Tá aí, meu amiguinho, ó. É só resolver essa equação. Perceba que x mais x é 2x. Passa o 2 para o outro lado, fica 150 menos 2, que dá 148. Beleza? Se o 2 está multiplicando, ele passa dividindo. Então, x, 74. Você achou o primeiro número, 74. Né? Os números são quais? X e x mais 2. Se x vale 74... qual é o par consecutivo dele? 76. Então, os números são 74 e 76. Beleza? 74 e 76. Show? Questãozinha de número 9. Diz assim, quais são os dois números pares consecutivos cuja soma é 150? Ah, não, essa é a 8, né? Desculpa. Reparta 280 figurinhas entre Aila, Beth e Cândida. Então, vamos lá. Vamos colocar aqui os nomes de Aila, Beth e Cândida. De modo que Beth receba o dobro de Cândida. Eita, não sei quantas figurinhas tem Cândida, então eu vou dizer que tem x. Beth tem o dobro dela, então Beth tem 2x. E a Ila fique com 30 figurinhas a mais que Beth. Se Beth tem 2x, a Ila tem 2x mais 30. São 30 figurinhas a mais. Beleza? Quantas figurinhas, quantas figuras recebeu Cândida, né? Então, o total aqui são 280 figurinhas. Eu vou colocar aqui o igual para a gente ver depois no final, tá bom? Eu sei que o total são 280 figurinhas. Então, vamos somar essas expressões e igualar a 280. Beleza? Vai ficar assim. 2x mais 30 mais 2x mais
mais o x, isso dá igual a 280. Beleza? 2x mais 2x mais x é igual a 5x, que é igual a 280 menos 30. Beleza? Passei o 30 para o segundo membro, fazendo a operação inversa. Ele estava positivo, ficou negativo. Então, 5x é igual a 250. Ora, 250 dividido por 5, x é igual a quanto? 50, né? 50. E aí ele quer saber quantas figurinhas Cândida recebeu, ou seja, o próprio valor de x. Se a gente achou aqui 50, então a gente pode colocar que Cândida recebeu 50 e, aproveitando, vamos responder logo o resto, né? Beth recebeu 2 vezes 50, que são 100 figurinhas. E a Ila recebeu 30 figurinhas a mais que Beth, 130. Se você somar isso aqui, lógico que vai dar 280, né? 100 mais 130, 230. 230 mais 50, 280. Beleza, gente? Tira o printzinho do quadro aí pra gente poder continuar. Vamos embora. Show. Show, galera, que tá respondendo aí. Não consigo ver na hora porque eu tô com as questões aqui também olhando. Mas assim que eu acabar, a gente conversa. Vamos para a última questão da prova. Questãozinha número 10. Vamos lá. Pensei em um número. Não sei que número é esse, então vou dizer que pensei no x. Dividi por 5. Vamos dividir esse número por 5. Multipliquei por 4. Vamos multiplicar isso aqui por 4. Subtraí 8. Subtraindo 8. Obtendo 32. Pergunta-se em que número pensei. Essa é aquele tipo de questão que você pode fazer também utilizando a operação inversa, né? Ele pensou, o resultado era 32. Se ele subtraiu 8, some 8, dá 40. Se ele multiplicou por 4, divida por 4, dá 10. Se ele dividir por 5, multiplique por 5, dá 50. Não é? Beleza? Então o número seria 50. Mas vamos resolver assim também, tá? Ora, eu tenho uma equação com denominador diferente de 1. Tá aqui, é o 5. Então o que a gente vai fazer aqui é multiplicar os dois membros por 5. A gente já fez daquele jeito aquela outra equação, né? Vamos fazer essa daqui calculando o MMC, tá? A mesma coisa, né, gente? Mas vamos fazer essa daqui calculando o MMC. MMC é 5. 5, 5 e 5. 5 dividido por 5 é 1. 1 vezes 4x, 1 vezes 4x é 4x. Tá? 5 por 1 é 5, vezes 8, 40.
5 por 1 é 5, vezes 32, 160. Papoca agora os denominadores. Vamos embora tudinho. 4x menos 40 é igual a 160. A gente ficou com esta equação. Passa o menos 40 para o segundo membro. Fica 4x é igual a 160 mais 40. 200. O 4 está multiplicando, passa dividindo. Então, x vai ser 200 dividido por 4, que dá 50. Beleza, galera. Show de bola. Então, tá aí a correçãozinha e análise da nossa AC2. Beleza? Vamos agora para o CA, né? Tem as questõezinhas do CA também para a gente resolver. Muito bom, Miriam. Tá. O Heitor. Ele colocou minha equação assim. X dividido por 5. Não tem problema, não. Tá certinho, é assim mesmo. Viu, Heitor? Tio, ainda vai fazer o CA das páginas 29 e 30. 29 e 30 do CA? A gente tá na página 56, né, não? Deixa eu ver aqui. Quem foi que perguntou? Foi a Maria Clara. Deixa eu ver aqui, Maria Clara. As questões 29 e 30, né? Provavelmente seja as questões 29 e 30. Sim, vamos fazer agora. Beleza? Vamos fazer agora as questões 29 e 30. Fernanda, muito bom, Fernanda. 12 azuis, 6 vermelhas e 48 amarelas. Vamos ver aqui, né? Nem li a questão ainda, nem vi. Vou resolver agora. Então, peguem o CA de vocês aí e coloquem na página 56. Vamos resolver essas duas questõezinhas, tá? As questões 29 e 30. Questão 29. Vamos ler, né? Uma caixa contém 66 bolas de diferentes cores, azul, vermelha e amarela. O número de bolas azuis é o dobro do número de bolas vermelhas. E o número de bolas amarelas é o quádruplo do número de bolas azuis. Quantas bolas de cada cor há na caixa? Vamos lá. Então são três tipos, são três cores de bola, né? Azul, vermelha e amarela. Uma urna, uma caixa contém 66 bolas. Eu sei que esse total aqui dá 63. O número de bolas azuis é o dobro do número de bolas vermelhas. Não sei quantas bolas vermelhas tem, então eu vou dizer que são X. O número de bolas azuis é o dobro do número de bolas vermelhas. Então aqui vai ser 2X. E o número de bolas amarelas é o quádruplo do número de bolas azuis. Amarelas é 4 vezes 2x, então 8x. Tranquilo? Deu para entender legal aí o enunciado? E montar aí esse esquema. Agora a gente vai equacionar o problema, né? Eu sei que essa soma aqui dá 66. Então, gente, 2x. Tiago, a Valentina está perguntando, essa página foi passada para casa ou você está fazendo agora? Não, querido, ó, tarefa de sala. Página 56, viu, Valentina? Do CA. São essas duas questões, 29 e 30. Inclusive, eu vou querer que vocês façam a 30 aí, depois que eu terminar essa daqui, tá?
Vocês vão fazer primeiro e vocês vão me dizer a resposta. Se não já tiverem colocado aí, que eu não estou olhando agora. Essa soma tem que dar igual a 66. Né? Porque é o total de bolas na caixa. Então, 8, 9, 10, 11. 11x é igual a 66. Logo, o x, 66 dividido por 11, 6. Moleza, gente, ó. Então, resposta do probleminha, qual é a resposta? Deixa eu ler aqui o que, é que ele está perguntando. X igual a 6, o Heitor colocou. Massa, Heitor, é isso mesmo. Quantas bolas de cada cor há na caixa? Então, se encontramos X igual a 6, então aqui são 6 bolinhas vermelhas. 8 vezes 6, 48 bolinhas amarelas. 2 vezes 6, 12 bolinhas azuis. Então, você vai colocar lá na resposta. São 12 bolas azuis, 6 vermelhas, 48 amarelas. Beleza, gente? Tranquilo? Qual é a resposta da 30? Façam aí para mim. Oito vezes seis. Já, Maria Isabela, já respondeu? São 13 motos? Muito bem. 13 motos. Tira o printzinho da tela. Enquanto eu bebo um pouco d'água. Um pouco de água, né? Questão 30. Boa, Shirley. Show, Heitor. Para a questãozinha 30. Questão de número 30. É igual, tá? Igual a 48. Por quê? X não vale 6? É, quem perguntou foi a Valentina. Valentina, X não é igual a 6? Então, 8 vezes X é 8 vezes 6. Tá certo? 8 vezes 6, 48. X é 6. 2 vezes 6, 12. Tranquilo? Não, não entendeu? Não entendeu? Ali é 8x igual a 48? Sim, amarelo. 8x igual a 48. 48 é sim. Isso aqui, Valentina, é uma multiplicação. A gente não resolveu a equação e encontrou x igual a 6... Querida, quanto é 6 vezes 8? 48. Ah, você não está enxergando. Tá bom. Ela entendeu a questão, ela só não enxergou. É, próxima vez eu vou botar maior para você. Mas deixa eu apagar aqui para corrigir, tá? 2x, x e 8x. Vou botar até de azul, melhor para você. 2x, x e 8x. A gente encontrou x igual a 6. Então, 8 vezes x é 48.
E 2 vezes x, que é 2 vezes 6, é 12. Melhorou aí? Ficou legal? Tranquilo, tranquilo. Vamos para 30. Em um estacionamento, há carros e motos. Carros. Número de carros e número de motos, tá? Totalizando 78 veículos. O número de carros é igual a 5 vezes o de motos. Gente, quantas motos tem? Não sei. Então, são X motos. Quantos carros tem? Ele está dizendo aqui que é 5 vezes o número de motos. Então, 5 vezes o X. Beleza? E ele está perguntando quantas motos há no estacionamento. Eu sei que o total de veículos é 78. 78 veículos, meu amigo. Então, você vai pegar o 5X, somar com X e igualar a 78. E aí morreu. Por quê? 6x é igual a 78. Então, x, 78 dividido por 6. Que dá quanto, hein? 13? Acho que é 13. 13. Muito show. Essa questãozinha. Beleza? Resposta da questão. Como é um problema, a gente tem que colocar a resposta, verdade? Então, no estacionamento havia 13 motos. 13 motos. Há 13 motos no estacionamento. Tira o printzinho da questão e vamos. Vou fazer umas perguntinhas aqui para vocês, tá? Muito bom, Sofia. Show, Davi. Vou apagar aqui o quadro. Eu peço que vocês deem uma leitura desse intervalo, se der tempo, é claro, na aula seguinte, que a gente vai falar sobre sequências, né? A gente vai dar continuidade ao conteúdo, tá? Davi, para responder a sua pergunta, o que é região achurada? Vamos supor, eu tenho aqui um quadrado, tá? E ele quer saber a área da região achurada. Achurada é a mesma coisa que, vamos supor, pintada, destacada assim. Tá? Isso é uma região achurada. Tá certo? Beleza? Viu isso aonde? Na prova de geometria? Foi? Isso é uma região achurada. Massa. Numa figura é a região que está pintada, digamos assim. Show. Me diga uma coisa, gente. Eu tenho um número N. Eu tenho um número N. Vocês são capazes de me dizer, preste atenção na minha pergunta, vocês são capazes de me dizer quem são os
antecessor e sucessor desse número N, quem são? Antecessor e sucessor desse número N. Me digam aí, só para a gente poder entrar na próxima aula já sabendo disso aí. Gina. Muito bem, Gina. N menos 1. Show de bola. N mais 1. Isso mesmo. O sucessor de N é N mais 1, né? N mais 1. E o antecessor de N é N menos 1. Beleza? Show, Maria Isabela, Miriam, Maria Clara. Perfeito, perfeito. Massa. Vocês sabem mesmo. Agora me digam uma coisa. Quem são antecessor e sucessor de AN? A gente lê A índice N. A gente lê assim, né? Lembra das sequências que a gente viu na última aula? Antes da revisão, né? Quem são antecessor e sucessor? É ruim até de digitar isso aí, né? Muito bem, Júlia. Show de bola. É isso mesmo, Gina. Massa. Fernanda, Miriam, Ana Júlia. Tem uma galera massa aí. Show. Davi, Júlia, Maria Clara, N mais 2? N mais 2 não. Quem seria o sucessor de AN? Seria AN mais 1. Tá? E o antecessor de AN seria AN menos 1. Tranquilo até aí? Dá para você entender? Por que que eu estou perguntando isso? Porque na aula seguinte a gente vai ver sequências, né? Aquelas leis de formação e tal. Vocês conseguiriam me dizer qual é a lei de formação dessa sequência aqui? Vocês conseguiriam me dizer nesses dois minutinhos que faltam para terminar a aula? Lembrem que eu tenho A1 igual a 2, A2 igual a 4, A3 igual a 8, A4 igual a 16, e eu quero uma lei de formação para o AN. Quem seria AN? Quase, Fernanda. Sim, AN ao quadrado. Não entendi. Tira só o A, né? N é igual a 2, será? Você multiplica por 2 o último número porque resulta no próximo. Ou seja, o próximo... Não, o próximo a gente já sabe qual é. Eu quero saber a lei de formação. Vou responder isso para vocês na próxima aula, né? Muito bem, Davi, é isso mesmo. N ao quadrado. Show. Não, ainda não é N ao quadrado, não. Não é N ao quadrado. A gente vai responder na próxima aula, tá certo? Faltam aí 10 segundinhos. A gente vai ver daqui a pouco. Beleza? Vou deixar aqui. Vou nem apagar para vocês. Valeu, galera. Até daqui a pouco.